Como é que é, pessoal? Showboy White Negatives and we're back in this internet streets, como vocês já sabem, as you already know. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, pessoal, bem-vindos a uma nova reaction. E hoje trago para vocês Man Like Borges, aqui com a música Lado Nerd, produzida por Man Like Ajax, pessoal. O que esperar desta música? Não sei, não sei se o Borges vai estar aqui na típica cena Borges. Mas eu vi, pronto, eu voltei a semana passada, mas só esta semana que eu estou a postar estes vídeos aqui, eu voltei a gravar vídeos aqui para o YouTube, e eu, pronto, como eu sou subscrito ao canal do Borges, então fui ver basicamente as minhas subscrições, o que é que tinha saído de música nova ou não, vi que ele lançou aqui esta música lá de Nerd e assim, epá, vou trazer aí como reaction para o pessoal. Esta música é curtinha, só tem 2 minutos e 6, portanto vamos lá ver o que é que ele vai trazer aqui, vamos lá ver qual é que é a vibe que ele vai trazer. Mas já, agora sim, pessoal, sem mais demoras, Borges aqui com a música Loud Nerd, let's flip and go. Quem é este mano que está aqui? Pessoal, metem nos comentários quem é este mano que está aqui no canto do vídeo. Será que ele vai estar aqui no vídeo todo? Live do KZ, que porra é essa, doidão? Vambora. Ó. Views. Ah, porra. Ih, olha só, cheio de bling-bling, ó. O cachorrinho tá aqui, ó. Bem demais, vambora, hein. Mais uma vez, pessoal, metem nos comentários que este mano estava aqui no canto. Vou assumir que ele deve ser conhecido no Brasil. Para estar aqui num vídeo do Borges, acho que não ia estar aqui, tipo, à toa, né? Borges. Beijo. Ela diz que eu não presto, beijo, eu só penso em sexo. Todo tatuado e pensa que é bandido. No baile ele pia com marrom de foragido. Balão na orelha, ela com de ouro maciço. Calma essa safada, eu só penso em dinheiro. Se quiser transar, pode brotar sem avisar. Passei no JN, deixa a régua no cabelo. Bolso tem barão e no pulso tem 20k. Me chupar enquanto eu assisto o Casimiro. Todo vagabundo pode ter um lado nerd. Fumo... Ok, é o Casimiro, porque ele diz aqui eu assisto o Casimiro. Baseado, mas lá deu 5-7. Adianta de nada, minha mãe chama pro Ed. Sempre vai ter invejoso pra falar isso e aquilo. Se estender a mão, primeira chama de amigo. Pode ficar calmo que tu não cola comigo. Cada um pro teu lado pra ver se passa batido. Ela diz que eu não presto, beijo, só penso em sexo. Todo tatuado e pensa que é bandido. No baile ele pia com marrom de foragido. Balão na orelha, ela coste ouro macio. Cara de freio da brisa do amor da tua vida. Levanta teu engajamento, melhora a tua autoestima. Vai ser sempre vista como mulher de artista. Vou te apresentar um novo padrão de vida. Cartia no meu pescoço, te cega todo mal olhado. Não pega na tropa. Jeep com banco de couro Corolla. Ela senta com a cintura de mola. Ela diz que eu não presto, beijo, só penso em sexo. Todo tatuado e pensa que é bandido. No baile ele pia com marrom de foragido. Balão na orelha, ela com de ouro maciço. Ok. Pessoal, tivemos aqui uma música muito rápida do Borges. Uma cena que eu curto bué do Borges, pessoal. Já agora, ele faz parte da Main Street, certo? É porque ele posta as músicas tipo no canal dele e não na Main Street. Mas metem nos comentários só para eu tirar esta dúvida, pessoal. Porque eu depois vejo em ele muitas músicas da Main Street a fazer features com artistas da Main Street a toda hora. E também fazer aqueles tipos de músicas quando eles juntam o pessoal da label. Em algumas músicas ele também está lá. Metem nos comentários se ele faz parte da Main Street, pessoal. Mas eu vou assumir que sim. Yeah, estou a ver aqui a cena da licença on behalf of Main Street Records. Yeah. Portanto, eu acho que ele faz parte da Main Street. Só que ele posta as cenas no canal dele. Pessoal, tivemos aqui uma música muito rápida do Borges. Muito, muito rápida mesmo. Mas uma cena que eu curto do Borges, pessoal, ele é aquele... Dos cantores que eu tenho ouvido do Brasil... Ele é aquele que traz sempre aquelas vibes diferentes e vibes até um bocadinho mais, tipo, parecidas com o que o pessoal está a fazer nos Estados Unidos, como, por exemplo, Da Baby, etc. Beats muito bouncing, muito dançantes, como, por exemplo, a música dele, iPhone Branco, se não me engano, que acho que foi uma das primeiras reactions que eu trouxe do Borges aqui no canal. Também tinha um beat muito diferenciado, muito diferente.
Vou deixar a minha reaction do iPhone branco aqui no end card deste vídeo, para vocês verem depois. Mas já, isso é uma das cenas que eu mais curto no Bose, é este lado dele trazer beats um bocado diferentes e um bocado weird, fora do normal do que o pessoal tem feito no Brasil. E eu, quando digo isto do que o pessoal tem feito no Brasil, estou a falar em relação ao pessoal que eu tenho reagido, porque, como vocês sabem, eu não reajo a toda a gente, não sei todos os cantores que estão no Brasil, então também, se calhar há aí alguém que está a fazer este estilo também, e eu é que não sei. Portanto, eu estou a falar em relação ao pessoal que eu sei. Mas já, isso é uma das cenas que eu curto mais do Borges, e é uma das cenas que eu curti mais desta música. E também ver aqui o Ajax a produzir este tipo de beats, também acho que é muito, muito fixe também. Mas já, pessoal, fica aqui mais uma reaction no canal. Se vocês estão a curtir aí do conteúdo que eu estou a iniciar para vocês, considera subscrever, comentar, deixar aí esse gosto e, quem sabe, até partilhar com o vosso pessoal. Este é o boy, White Negatives. Vejo na próxima. Be blessed. We out.